Alex Bonecas, beleza? Resident Evil aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez tô trazendo pro canal mais um vlog. Bom, pessoal, o vlog de hoje vai ser um vlog muito importante aí sobre esse caso aí do vizinho, tá? O que que a gente vai fazer hoje, mano? A gente vai entrar lá e a gente vai colocar uma câmera. Exatamente. Nós vamos colocar essa câmerazinha lá dentro da casa. Por que que a gente vai fazer isso? Pra gente pegar todo o movimento da tarde e da noite também. Então, mano, a gente deixou aqui na menor qualidade. E a gente colocou um cartão de memória bem grande aqui, justamente pra gente ter, tipo assim, muitas horas de gravação. Sim. Entendeu? Então, a gente vai ter que ir lá, posicionar em algum lugar estratégico pra gente conseguir ter a visão ampla. Mas é ótimo porque essa câmerazinha, ela tem uma visão... É olho de peixe, ela pega tudo assim. Exatamente, ela pega tudo. Então isso é muito bom, tá? E por que que a gente tá fazendo isso? Porque a gente quer saber quem tá entrando lá, quem é o cara de boné que a gente viu. Se são as mesmas pessoas, se não são. A gente quer tirar a dúvida de tudo isso. Sim. Tá, e como a gente esses dias falou com a polícia cagou pra gente. Não acreditaram porque achou que era gravação de videozinho, então... Exatamente, a gente quer... tirar a prova real disso. Exatamente, ter as imagens. Sim. Então é por isso que a gente vai lá, tudo bem? Uhum. Então eu quero que vocês arrebentem de like nesse vídeo, deixa muito joinha. Muito. Muito joinha mesmo. Se inscreve no canal pra você não perder nada, ativa o sininho pra você sempre receber as notificações. E fica ligado todos os dias, 12:00, 14:00 e 20:00. Fechou? Esses são os horários que você tem que vir no canal. Lembra também do Z4 que tá passando no SBT, vocês têm que assistir, tá? Uma novela que eu tô participando, tá muito legal. E também lembra da Bienal do Livro, tá? Que eu vou estar lá dia 7 de agosto pra autografar o livro de vocês. Fechou? É isso aí, galera. Então, mano, é nóis. Agora vamos lá pra casa. Agora é um horário... Putz, eu não dormi no celular aqui, mas enfim. De qualquer maneira, agora é um horário já que... Acho que não tem mais ninguém lá, né? Não deve ter ninguém. A gente sabe se ainda tem pessoa lá por causa das luzes, entendeu? A luz da escada, né? Que a gente consegue ver. A gente consegue ver se tem gente. Enfim, então é isso, galera. Agora vamos lá pra casa. Assim. Sensor de movimento sempre me assusta. Né? Cara, eu acho que não tem ninguém, não. Porque as luzes estão apagadas. O outro sensor de movimento ali. Será que apareceu as luzes? Não sei. Ah, cara, a gente também não tá fazendo nada de errado. Veio dar uma olhada na casa. Beleza. Vamos ver. Mas foi a nossa luz que acendeu. Foi eu que acendi aqui, ó. Nossa, me empurrei a calça, velho. Eu fiquei, ué, que foi? Nossa, eu quase morri agora de medo, velho. Liga de lá fora, não. Quê? Liga de lá de fora, não. Não, deixa me apagar, meu. Liga só as daqui. Aqui, ó, é aqui. Então vai. A gente precisa... Cara, certeza que tem ninguém. Quem que vai ficar nesse bem aí? Parece em cima, nos quartos. Ah, duvido, hein? É, também acho. Bom, enfim, a gente precisa pensar agora onde que a gente vai colocar a câmera. Tá, cara, ligado? Tem que ser um lugar que... Tem que ser um lugar que a gente tem certeza que vai pegar. Que pede aberto, tudo. Aberto, é. Assim. Não sei, velho. Acende aqui, ó. Beleza. Só se a gente pegar. E lá fora acho que não, porque é escuro. Aqui também não dá, porque aqui a gente só pega essa parte daqui. Sim. Tá. Cara. Se a gente pegar e colocar tipo em cima assim, aqui, ó. Aqui. Aqui talvez. Aí a gente só pega essa parte aqui, ó. A gente... Cara, o corredor é ali. Tá, mas pensa num negócio. O cara entrou... Putz, o problema é isso, a gente não sabe de onde o cara entra. Né? Se é por lá ou se foi por lá, porque a gente viu o cara lá
E depois tá. A gente viu o cara. Então tem que ser um lugar que pegue aqui e ali ao mesmo tempo. Tem. Eu tenho uma ideia. Eu tenho uma ideia. Aqui, ó. Na lareira? Ah. Aqui, assim, ó. Aqui. Tem que ser escondidão, tá ligado? Tipo assim. Ó, aqui ficaria bom por quê? Porque esse aqui é branco. Entendeu? Ó, ou aqui, ó. Acho que aqui é melhor, assim, hein? Que é branco, a gente tira a luzinha da câmera. Vai ficar bom, vai ficar bom. Acabou, velho. Porque vai pegar o pessoal que pega. Por quê? Porque daí, a última vez que a gente viu lá na nossa casa lá, foi no, na escada. Uhum. Que é ali. Entendeu? Então aqui a gente pega a escada. Então aqui. Exatamente, só que. A gente só não vai pegar o cara se ele entra por fora e sai por fora. Mas não, impossível. Mas ele não entra na casa. Exatamente. É, não tem porquê. Entendeu? Então. Qualquer lugar que ele for aqui dentro, seja pra subir, seja pra ir pra pega. Lá, seja pra ir embora, seja pra entrar, qualquer coisa, a gente vai pegar. Acho que ele é perfeito, vai. Tá, então a gente deixa aí. Carregou a bateria inteira, Rex? Deixei carregar. Tá, tava inteira. Deixei carregar, tá. Só que eu deixei também na pior qualidade... Pra segurar mais a bateria, né? Pra segurar a bateria e pra ter memória pra sei lá, velho. Sei lá, 20 horas. Não tem... Ah, na verdade a gente só vai pegar... Tinha 18 horas ali, se não me engano. Ou mais. Olha, quanto que tinha? Quanto você colocou? Cara, acho que era 19. É? 19 horas, né? Certeza? Na mais... Na qualidade 480p, né? É bem ruinzinho, mas melhor garantir, né? Melhor garantir. Então faz isso. Mas você que acha, aqui pega tudo... Pega, vai pegar desde a porta até lá no corredor. Pega o seu celular. Faz o pra gente ver onde que pega. Tá, vou ver aqui, peraí. Pega aqui. Pega aí. Daqui. Vê você. O que você acha, né? Eu acho que pega. Porque, ó, ele tá pegando. Foi mais pro lado um pouquinho. Isso. Aqui, agora, é isso aí mesmo. É isso mesmo. Aqui. Beleza. É isso mesmo. Beleza. Então, beleza. E aí, vai botar pra rodar? Sim. Ó. Cadê? Bota pra rodar. Tinha que tirar essa luz, velho. Tinha que tirar essa luz. Tem um jeito de tirar essa luz. As configurações. Ah. Onde que tira aqui, Dexter? Tem que ir no menu. Menu. Tem uma parte de LEDs, alguma coisa. Configuração de luz? Isso, desce isso aí, ó. Não acende a luz. Beleza. Vai. Agora dá. Pera aí. Dá pra dar rec por aqui também. É, dá pra ir por aí, ó. Vai. Já deu rec? Calma aí, deixa eu ver se aqui, tá bom. Vou dar rec aqui, hein. Calma aí, calma aí. O acho que tá bom? Legal. A gente tem que ser da frente. Deixa eu ver se tá bom. Cara, acho que tá legal aqui. Pode tirar um pouquinho mais aqui assim. Pode ser um pouquinho mais assim. Dá um rec pra ver a luz. Deixa eu ver como é. Eu acho que eu vou deixar um pouquinho aqui assim. Vou dar um rec. Tá gravando. E não tá com luz. Não tá com luz. Tá, agora a prova de fogo é isso aqui. Puxa o vaso. Hã? Esconde mais a câmera, puxa o vaso. Mais, o vaso mais pra cá. Aí, ó. Vamos fazer o teste, ó. Eu vou desligar aqui. Vê se dá pra ver a câmera aí. Não dá nada. Beleza. Então, posso colocar um pouco mais pra cá. Ó, fechou. Então. Aqui não tem como ver, não. E outra, nunca você vai olhar. Beleza. Ah, mano, não dá mesmo. O bagulho dela é preto também. Impossível, né? Bom, beleza. Então, fechou. Tá gravando aqui. Tá. Então, vambora, mano. Tá gravando. Vambora, porque senão também não adianta. E aí, se a gente for embora com isso aqui ligado, não tem problema. Tá gravando? Não, vai desconectar o celular, mas vai ficar gravando. Então tá. Tá, então fechou. Então, partiu. Deixa tudo apagado aí. Bora. Antes que aconteça alguma coisa aqui. Vou cortar. Bom, gente!
Seguinte, então, acabamos de chegar aqui em casa e a gente deixou a câmera lá, cara. A gente perdeu a conexão porque, por causa da distância, né? Tipo, mesmo sendo vizinho. Pô, seria perfeito se a gente conseguisse olhar tudo que tá acontecendo lá, mano. É, mas aí, mas o Wi-Fi não chega. Não tem como, não tem como. Mas, de qualquer maneira, a gente deixou lá, tem muita hora de gravação. Se eu não me engano, são 19 que tava lá, ou 20, alguma coisa assim. Então, a gente vai poder deixar a noite inteira hoje. Já vai pegar amanhã. E vai pegar amanhã, tarde. E aí a gente pode pegar na parte da noite ali, né, a câmera. Então, basicamente, é isso, tá, galera? Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que a gente consiga pegar alguma coisa. E já que a gente viu que volta e meia, velho, é bem frequente essa entrada à noite. E tomara que a gente pegue, tá? Eu quero que vocês arregassem de like nesse vídeo. Se inscrevam no canal, tá? Pra vocês não perderem nada. Lembra que sai vídeo todos os dias, 12:00, 6:00 e 8:00. E lembra também do dia 7 de agosto que eu quero você lá na Bienal do Livro comigo pra eu poder autografar o livro de vocês. Fechou? Assiste Z4, tá passando na SBT, uma novela que eu tô participando, e é nóis demais, galera. Então, agora, amanhã, não sei se é amanhã, acho que é amanhã, mas amanhã eu já tento trazer pra vocês o vídeo da câmera. Fechou? Então, beijão pra todo mundo, valeu, falou e tchau! Não se esqueça de assistir esses outros vídeos aqui, são vídeos bem legais que vocês precisam assistir, mano, rápido. Fechou? Sério, clica aqui rápido. Clica aqui rápido. Vai. Clicou? Clica.